Salve, salve família, meus povos, minhas povas. Baixei esse joguinho aí pra ver se manda bem mesmo, né? Fiz um teste aí e no final, como sempre, me dei mal. Mas enfim, só foi uma brincadeira mesmo aí. Curta o joguinho, tamo junto. Puxa na mira aqui, senão dá ruim. Outra coisinha também é que nesse jogo tem bastante botõezinhos de acesso, facilidade de mira, entre outras coisas. Só que ele fica pesado com o programinha que eu tô usando pra gravar e acaba travando, acaba saindo do jogo. Então eu joguei no modo bem basicão mesmo, só pra ter uma noção do jogo. Então só queria explicar isso mesmo. Olha. Bater. Nossa, bateu. Nossa equipe tomou a liderança. Não, você é burro, cara. Já. Nossa vitória está em vista. Mais um ali, ó. Nossa vitória está em vista. Ganhamos. Eita coisa. Ganhamos. Aos seus postos.
Nossa equipe tomou a liderança. Fácil. Ih, afundou. Cruzador inimigo naufragado. Já era. Ganhamos. Não, peraí, tem mais um? Quem tá tirando? Olha, eu tô infeliz aqui, rapaz. Sabia não? Calma, querido. 3 contra você, meu querido. Vai tomar agora. Já era. Fácil. Fácil. Vamos ganhar a próxima partida aí, mano. Na moral. Fazer jus ao nome. A batalha começa. Bora. Ó, arregaçando. Cadê, mano? Cadê? É na bunda aqui em cima. Três aqui. Tá mandando.